Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve. Queridos e amados devotos que nos acompanham pelas redes sociais, pela TV Grão-Pará. Iniciemos com alegria e fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Cantemos. Ó Virgem Maria, que tudo alegrais, na vida socorro, que falta jamais. Cante na sua casa, as mãos para cima. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, sem vossa imagem é estrela de paz, que em nossa viagem ventura nos traz, estendendo a mão. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Juntos a primeira oração. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, eis aqui a vossos pés um pobre pecador que recorre a vós e põe em vós a sua confiança. Ó Mãe de Misericórdia, tende piedade de mim. Sei que todos vos chamam, o refúgio e a esperança dos pecadores. Sede, pois, também o meu refúgio e a minha esperança. Socorrei-me pelo amor de Jesus Cristo. Dai a mão um pobre pecador que se vos entrega e se consagra para sempre ao vosso serviço. Louvo e agradeço a Deus que pela sua misericórdia me inspirou uma grande confiança em vós. Vejo nesta confiança o penhor de minha eterna salvação. Confesso que tenho caído muitas vezes em pecado por não ter recorrido a vós, mas com o vosso socorro serei sempre vitorioso. Sei que me haveis de ajudar se me recomendar a vós, mas nas ocasiões perigosas temo não vos invocar e causar assim a perda da minha alma. Peço-vos encarecidamente, me concedais a graça, quando o demônio me tentar, de recorrer a vós repetindo: ó Maria, socorrei-me, ó Mãe do Perpétuo Socorro, não permitais que eu perco, meu Deus. Vamos rezar essas duas Ave Marias por todos os benfeitores do santuário. De modo especial, gostaria de rezar pela rede de farmácia Reina Farma, que nos permite a transmissão e chegar esta novena até a sua casa. Por todas as pessoas, nesses 13 dias, 13 novenas, que também se preocuparam com os necessitados em torno do santuário, que trouxeram cestas básicas, que ajudaram muitas famílias e que vieram até aqui dando a sua ajuda, a sua contribuição. Estou falando de você, querida família, você empresário, e que recebam as bênçãos de Deus e as graças de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Pelas estradas da vida, nunca sozinho está. Contigo pelo caminho, Santa Maria, ó, vem conosco, povo de Deus. Ó, vem conosco, vem caminhar. Santa Maria, vem, cante na sua casa. Ó, vem conosco, vem caminhar. Santa Maria, vem. Segunda oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro, concedei-me a graça de invocar sempre o vosso nome poderosíssimo, pois é o nosso socorro durante a vida e a nossa salvação na ocasião da morte. Ó Maria, Virgem Dulcíssima e Puríssima, que o vosso nome seja doravante a aspiração de minha alma. Ó minha soberana, não tardeis em me socorrer quando eu vos invocar, pois em todas as tentações que me assaltarem, em todas as minhas necessidades, nunca deixarei de vos invocar, repetindo sempre: ó Maria, ó Maria, que força, que ternura, que doçura, que confiança sente em minha alma quando pronuncio o vosso bendito nome. Quando penso em vós, agradeço ao Senhor por vos ter dado este nome tão doce, tão amável, tão santo, tão poderoso para o meu bem. Mas não me contentarei de pronunciá-lo com amor. Quero que o amor que vos dedico me lembre sem cessar que vos devo invocar, ó Mãe do Perpétuo Socorro. Vamos rezar estas Ave Marias por todas as pessoas que se dedicam à saúde, dos médicos, dos enfermeiros, dos cuidadores, dos cientistas, pessoas que incansavelmente lutam diante da pandemia em favor da vida. Rezemos com fé. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Cantemos com fé. Aceitai esta missão de quem sois a protetora, Mãe de Deus, Nossa Senhora, do Perpétuo Socorro. Mãe de Deus, Nossa Senhora, do Perpétuo Socorro. Terceira oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro, sois a dispenseira de todas as graças que Deus concede aos infelizes pecadores. E se vos fez tão poderosa, tão rica e tão boa, foi para nos socorrer em todas as nossas misérias. Sois a advogada dos pecadores mais abandonados, que a vós recorrem. Socorrei-me, pois, que a vós me entrego, e eu vos recomendo a minha eterna salvação. Ponde-me no número dos vossos servos mais dedicados. Tomai-me debaixo da vossa proteção, e isto me basta. Se me socorrerdes, nada temerei, porque me alcançareis o perdão de todas as faltas. Não temerei os demônios, porque sois mais poderosa do que todo inferno. Não temerei mesmo meu juiz Jesus Cristo, porque basta um pedido vosso para apaziguar. Temo somente deixar por negligência de me recomendar a vós, e assim causar a perdição de minha alma. Ó minha soberana, alcançai-me o perdão dos pecados, o amor de Jesus Cristo, a perseverança final e a graça de recorrer sempre a vós,
ó Mãe do Perpétuo Socorro. Vamos rezar pela nossa igreja, pelo nosso querido Papa Francisco, pelos nossos bispos da Arquidiocese, na pessoa de Dom Alberto e Dom Antônio, todas as paróquias e principalmente a igreja doméstica, a igreja família, que continua acesa, que continua com fé, mesmo no isolamento, mas encontra luzes na intervenção, na mediação de Maria Nossa Senhora e também na presença de Cristo, na luz do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar e sem perceber me vejo a rezar e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina, cante com a sua menina família. Menina que Deus amou e escolheu pra Mãe de Jesus, o Filho de Deus. Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe do Céu. As mãos pra cima. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Oração de Santo Afonso Maria. Santíssima Virgem Imaculada, Maria minha Mãe, a vós que sois a Mãe do meu Senhor, a Rainha do mundo, a advogada e a esperança, o refúgio dos pecadores, recorro hoje eu, que sou o mais miserável de todos, aos vossos pés me prostro, ó grande Rainha, e vos dou graças por todos os benefícios que até agora me tendes feito, especialmente por me haverdes livrado do inferno, por mim tantas vezes merecido. Eu vos amo, Senhora amabilíssima, e pelo amor que vos tenho, servir-o sempre e fazer o quanto possa para que de todos sejais servida. Em vós, depois de Jesus, ponho todas as minhas esperanças, toda a minha salvação. Aceitai-me por vosso servo e acolhei-me debaixo do vosso manto. Ó Mãe de misericórdia, e já que sois tão poderosa para com Deus, livrai-me de todas as tentações, ou impedrai-me forças para vencê-las até a morte. A vós suplico o verdadeiro amor a Jesus Cristo. De vós espero alcançar uma boa morte. Minha Mãe, pelo amor que tendes a Deus, vos rogo que me ajudeis sempre, mormente no último instante de minha vida. Não me desampareis enquanto não me virdes já salvo no céu, a bendizer-vos e a cantar as vossas misericórdias por toda a eternidade. Assim espero, assim seja. Primeira terça do mês, também o dia de nós renovarmos a nossa consagração à Nossa Senhora. Cantemos com fé. Aqui vimos, Mãe querida, consagraste o nosso amor. Cante com fé e esperança. Aqui vimos, Mãe querida,
consagrar-te o nosso amor. Desejoso de consagrar-me inteiramente ao serviço da Sempre Virgem Maria, de quem, após Deus, eu espero todo auxílio na vida e na morte. Uno-me aos membros dessa pierque confraria, fundada em honra de Nossa Mãe do Perpétuo Socorro. Como meu padroeiro especial, escolho o glorioso Santo Afonso, a fim de me obter uma devoção sincera e duradoura para com a Santíssima Virgem, que é honrada por um nome tão terno. Além disso, prometo renovar minha consagração à Mãe de Deus e a Santo Afonso cada primeira terça-feira do mês e receber frequentemente os santos sacramentos. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, recebei-me por vosso servo e fazei-me sujeito de vossa maternal proteção. Prometo-vos recorrer a vós em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Meu Santo Padroeiro, Santo Afonso, alcançai-me a graça de um amor ardente a Jesus Cristo e de a invocar sempre a Mãe do Perpétuo Socorro. Assim espero, assim seja. O meu Espírito conduz, quem ouve a voz do Filho meu. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. E novamente Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isto, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhe serão perdoados. A quem não os perdoardes, eles lhe serão retidos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos e amados devotos, fazendo memória de domingo, a festa de Pentecostes, é a festa conclusiva do tempo pascal, com o envio do Espírito Santo sobre os apóstolos, marca-se o início da missão e o nascimento da igreja. No Evangelho, os apóstolos recebem a efusão do Espírito Santo. No anoitecer do dia da Páscoa, eles estão reunidos de portas fechadas por medo das autoridades. Que situação! Viver num clima de medo e de angústia. Revela uma comunidade desorientada, uma comunidade insegura. Jesus ressuscitado aparece no meio deles. Ele é o centro e a razão de ser da comunidade. Jesus oferece a paz, deseja a paz. A paz esteja com vocês. Desejar a paz significa desejar serenidade, desejar tranquilidade, confiança, para os discípulos superarem
o medo, a insegurança. E em seguida, Jesus mostra-lhes as mãos e o lado, as cicatrizes, que são memória permanente das torturas sofridas, são os sinais da entrega total, amorosa de Jesus na cruz. Quantos de nós já não tem feridas, cicatrizes em suas mãos ou em algum lugar do seu corpo? Lembra em algum momento da nossa vida que nós passamos algumas dores. E sem contar as cicatrizes psíquicas, as cicatrizes que estão em nossas memórias, em nossa história. Depois, finalmente, Jesus anuncia a missão dos discípulos e os envia. Como o Pai me enviou, eu também vos envio. E depois comunica o Espírito, sopra sobre eles, transmite-lhes a vida nova, a força, o Espírito Santo. Recebei o Espírito Santo e o dom do perdão e da reconciliação. Queridos e amados devotos, Pentecostes ainda continua hoje em nossa vida. De que forma? Em nossa vida já houve um grande Pentecostes no batismo e depois fomos fortalecidos pelo Espírito Santo no crisma. Houve um Pentecostes na crisma. O Espírito Santo é a alma da igreja. Faz nascer a igreja e sempre nos renova ao longo dos tempos com os dons e os carismas. O Pentecostes aconteceu também na missão. Como o Pai me enviou, também vos eu envio. O cristão é um enviado. Por quê? Para viver e contagiar a paz, o amor entre as pessoas. Pentecostes continua na mesma linguagem. Todos nós nos entendemos, todos falamos a mesma linguagem, a linguagem do amor, a linguagem da comunhão. Há poucos dias atrás, a igreja refletia sobre o sínodo. O sínodo é o caminhar juntos, é uma igreja comunhão, uma igreja que caminha de braços abertos, que caminha juntos, que fala a mesma linguagem, que se deixa conduzir pelo Espírito Santo. Então, queridos e amados devotos, que o Espírito Santo ilumine nossos passos, ilumine o nosso agir, as nossas escolhas, que Ele nos dê coragem e alegria para sermos hoje os verdadeiros discípulos missionários do Redentor, conduzidos sempre pelo ardor do Espírito Santo. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ó soberana nossa, vós sois o nosso refúgio, nosso socorro nas necessidades e tribulações. Oremos, Senhor Jesus Cristo, que nos desses vossa mãe para ser mãe nossa, sempre pronta para nos socorrer. Concedei-nos, suplicamos, que implorando assiduamente sua maternal assistência, mereçamos gozar perpetuamente do fruto de vossa redenção. Amém. E agora a bênção da saúde, você que está em casa, apresente diante de Nossa Senhora a pessoa enferma. Tem alguém na sua casa que está doente, que carece de saúde? Então esse é o momento de abrir o coração, levantar os braços e pedir a intercessão de Nossa Senhora. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, a nossa oração, e chegue a vós o nosso clamor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos. Olhai estes vossos filhos e filhas, cujos corpos estão prostrados pela enfermidade, e reconfortai as almas que criastes, a fim de que, purificados pelo sofrimento,
logo se sintam restabelecidos por vossa vontade, por Cristo Senhor nosso. Amém. Amém. O Senhor Jesus Cristo esteja ao vosso lado para vos defender. Amém. Dentro de vós para vos conservar. Amém. Diante de vós para vos conduzir. Amém. Atrás de vós para vos guardar. Amém. E acima de vós para vos abençoar. Amém. E desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. A bênção dos objetos religiosos de estima, apresente os seus objetos em frente à sua tela, seja do computador, do celular, da televisão, para receber a bênção por intercessão de Nossa Senhora. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos, Deus nosso Pai, ouvi com especial atenção esta nossa oração. Nós vos pedimos que abençoeis e santifiqueis todos os objetos religiosos e a água que os vossos filhos e filhas aqui trouxeram, símbolos de proteção e de paz, de renovação e santificação. E todos quanto deles se servirem, tenham sempre a saúde do corpo e do espírito. Isso vos pedimos pela intercessão de Maria, Mãe do Perpétuo Socorro, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Glória a Jesus, na hóstia santa, que se consagra sobre o altar, e aos nossos olhos se levanta para o Brasil. Santo Sacramento, que é o próprio Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz, tão sublime Sacramento. Adoremos este altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor, ao Deus unitrino demos, na alegria do louvor. Do céu lhes destes o pão, que contém todo sabor. Oremos, ó Deus, que neste admirável sacramento
nos deixastes o memorial da vossa paixão. Concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. Amém. Graças e louvores se dê a cada momento ao Santíssimo Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo Digníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Estamos diante da presença do Santíssimo, a presença real do Redentor. Você que está na sua casa, esse é o momento de abrir o seu lar, a sua igreja família, a sua igreja coração, e peça para que o Redentor habite neste lar, e inunda de amor, de paz e de alegria. Preparemos-nos para a bênção. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o divino Espírito Santo. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja sua santa imaculada conceição. Bendita seja sua gloriosa assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e seus santos. Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Junto com Maria, assim como Jesus nos ensinou, rezemos com fé. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. E assim, queridos e amados devotos, nós encerramos mais um encontro com o nosso querido Jesus, o Perpétuo Socorro, e com sua mãe. Agradecemos você que nos acompanhou. Nós ainda continuamos com as novenas privativas, mas quem sabe na próxima terça-feira nós teremos já a participação de alguns devotos aqui no santuário. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, a bênção de Deus desça sobre vós, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Viva Cristo! Viva! Viva a Mãe do Perpétuo Socorro! Viva! Viva as famílias! Viva! Com minha mãe estarei na santa glória um dia, junto à Virgem Maria, no céu triunfarei. No céu, com minha mãe estarei.
bom de fazer parte da sua vizinhança é poder estar por perto sempre que você precisar. Nós somos a Reina Farma, uma rede de farmácias para você poder contar sempre. Quando a saúde não estiver muito bem, quando a família for aumentar, ou quando ela já estiver grande, para ajudar você a se cuidar mais e também cuidar de quem não consegue mais se cuidar sozinho. Reina Farma, uma rede de farmácias genuinamente paraense. Mais próxima para cuidar bem de perto.